A importância disso faz com que o paciente ele saia do momento ali de oposição na sua defensiva e ele comece a buscar e aceitar novos pontos de vista. Isso é muito comum em pacientes que já passaram por vários tratamentos odontológicos, já passaram por vários tratamentos para DTM, para dor, e a dor não melhora. Então, focalizar nesse papel da escuta ativa ou focalizar esse papel que é o efeito placebo é super importante para potencializar os nossos resultados. Existem terapias que podem aumentar em até 25, 30, 50% a redução da dor numa escala numérica, simplesmente por usar efeito placebo ou técnicas que potencializam o efeito placebo. Uma das técnicas que potencializam isso é a escuta ativa, o paciente ter a confiança em você, o paciente saber o que você está fazendo. Isso faz parte de um processo também de aprendizado, onde você tem segurança no que você está fazendo. A partir do momento que você organiza o seu raciocínio, você sabe o que você está fazendo, você sabe o diagnóstico do paciente, você sabe como tratar, o paciente percebe isso em você, ele percebe e ele confia mais em você, potencializando o nosso efeito placebo.